Senhoras e senhores, joguem lixo somente nas lixeiras. Agradecemos a colaboração. O Bayern de Munique já está voltando a sonhar. Nas arquibancadas, nos arredores do estádio, dá para ver a esperança estampada no rosto do torcedor. Mas acho que esta mesma esperança a gente veria em todos os estádios do país hoje. Início de competição, está tudo em aberto. Estamos falando de um estádio que marcou época no futebol. Um dos campos mais tradicionais do mundo. Se você ainda não notou, a bola já está rolando por aqui. Está armado o contra-ataque. Bola enfiada pelo meio da defesa. Coman no cruzamento. Bola lançada para o ataque. Partiram da defesa para o ataque. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Tentou um companheiro mais adiantado. E eles ligaram o contra-ataque. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Podes, vem a batida! Gol! Não perdoou! Golaço! Um gol de craque! De novo ele, que coisa! O cara tem faro de gol. Nunca que ele ia perder uma chance dessa. É o faro do artilheiro. Na súmula, o gol deveria ser marcado para os dois, porque a tabelinha entre eles foi fantástica. Aos 9 minutos do primeiro tempo, pelo jogador... Mas já não tem nem 20 minutos de jogo, já está perdendo assim a partida. Que fase! É hora de pisar na bola e arrumar a casa. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana! Lá vem ele, vai jogar a bola na área. Bela roubada. Pode sair o contra-ataque. Agora a maré virou. Recebeu em boa posição. Musiala. Bola na trave. E o time parte em contra-ataque. Boa bola, pode dar certo. Ele tem espaço para a jogada. Lá subiu e meteu a cabeça na bola. Faltou capricho agora nessa bola de cabeça. O juiz enfiou a mão no bolso e tirou o cartão amarelo. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Faz o lançamento. Meteu o bico lá pra frente. O Dumfries. Kimmich. Saiu a bola. Bola pro Choupo-Moting. Vai chegar nele sim, vai chegar. Coman! Olha o gol!
a coisa só melhora para eles. Olha, é de aplaudir em pé um golaço desses. Olha só a curva que a bola fez. Que coisa, hein, Milton? O cara pegar um chute assim na veia não é todo dia que acontece. Acabamos de ser privilegiados de ver um belo gol. Estamos agora com 2-0 no placar. Os caras já marcaram um, já marcaram dois gols. Se vão marcar três, aí já é problema da defesa ou do adversário. Porque vontade e bola eles têm. Miller! Gol! Uma sonora goleada aqui no estádio. Mal deu tempo para comemorar e já saiu outro, hein? Que beleza! Até o torcedor adversário bate palmas para uma batida dessas. Não tem como não admirar. Quando se faz um gol como esse, Milton, não importa se foi exatamente isso que ele quis fazer, se foi sem querer. Foi um golaço e tá valendo. Indefensável pro goleiro.